Olá, queridos, e muito bem-vindos ao novo vídeo de Joga Comigo, canal de brinquedos em português. Hoje tenho aqui mais uma massinha do Crazy Arrows, e essa aqui é Super Scarabeus, que é um escaravelho, super escaravelho. Então tem a cor de um besouro, parece ser bem legal. É aquela massinha que nós já mostramos aqui no canal, e ela é feita nos Estados Unidos. Vem nessas latinhas pequenininhas. E vamos ver então, vou abrir e ver qual é a cor dela. Parece ser uma cor bem interessante. Pela caixa aqui parece que é um azul com roxo, alguma coisa desse tipo. Tem todos uns detalhezinhos. Será que ela vem com esses detalhezinhos também? Um triângulo? Esses desenhinhos? Vou tirar aqui o lacre e vou abrir então, pra gente matar logo a curiosidade. É a latinha de ferro que a gente já conhece. Vamos abrir aqui. Ai, olha só, ela tá um pouco grudada aqui. Ela tem essa cor meio oleosa, olha só, brilha um pouco contra a luz. Deixa eu tirar toda aqui do potinho pra ver. A consistência dela é daquelas massinhas que a gente já conhece, meio durinha. E olha só, ela tem mesmo uma... parece uma coisa meio óleo, assim, dá pra ver que tem duas cores. Tem um roxo meio aqui e um azul meio verde. Conforme a gente mexe ela na luz. E aí, assim, a gente percebe que elas se misturam e aí fica esse efeito muito legal. É um azul meio escuro com verde. Nossa, eu gostei bastante desse tipo de cor, assim, que vai misturando e tal. Porque parece uma coisa meio camaleão, né? Vai mexendo e vai mudando a cor. E também conforme passa o dedo, assim, vai mudando a cor. Bem bonita essa massinha imitando um besouro, assim, um escaravelho. Parece um chicletinho. Conforme a gente puxa, ele vai esticando. E ela se parte. Eu vou tentar partir ela aqui. Ela fica até meio transparente. Ela também quica. Olha só, gente, essa cor muito incrível, né? Acho que é a minha massinha inteligente favorita de todas. Porque é a cor que eu mais gosto, que é o azul misturado com esse roxinho. Super escarabeu. O que vocês acharam? É mais pro verde ou é mais pro azul? Bom, eu aguardo o comentário de vocês. Eu acho que é mais um azul com roxo. Mas tem alguma coisa de verde, não é? Diz que é duas cores. Mas eu imagino assim, pra mim, eu consigo ver três. Parecem três cores. Bom, escrevam para mim nos comentários se vocês gostaram dessa massinha do Crazy Arrows. E deixem o seu curtir se vocês gostaram do vídeo. Escrevam para mim também qual é a massinha favorita de vocês. Se inscrevam no canal para não perder quando nenhum novo vídeo é lançado. E até o próximo vídeo então, gente! Tchau!